Bem, dona Vânia, nós do Unisocial estamos chegando aqui à casa da senhora, trazendo a mão amiga, o braço forte da Universal, que é esse trabalho social. Para a senhora que está sendo visitada hoje, recebendo a visita do bispo aqui na sua casa, dona Vânia, e trazendo esse alimento, essa cesta básica aqui, nesse momento tão difícil desta epidemia, como a senhora se sente? Me sinto bem, graças a Deus, por ter trazido esse alimento, que eu não tinha nada, e Deus sabe todas as coisas, tocou nenhum de vocês para trazer. Porque como eu tenho 5 filhos, não trabalha ninguém, eu dependo do nosso salário para comer, para pagar aluguel também, aí só Deus sabe a situação que eu passo, né? Me senti aliviada e Deus estava aqui. Eu amei. Olha, Bispo Adriano, nós estamos voltando nas casas que foram feitas as visitas e o trabalho social na semana passada junto com o senhor. E visitamos agora a dona Vânia. Dona Vânia que nos fala que após a vinda do senhor junto com a equipe do Unisocial, está se sentindo melhor, né, dona Vânia? Como é que a senhora está? Estou bem, graças a Deus. Depois que o bispo veio fazer a visita, trouxe uma cesta básica, eu estava sem nada, fez uma oração, eu estava com a perna doendo da trombose e passou. Devido a essa oração que ele fez, não sinto mais nada. Quer dizer, depois da oração, graças a Deus, não sente mais a dor. E a exemplo da dona Vânia, o senhor pode ver que existem muitas pessoas sendo beneficiadas, não só fisicamente com a cesta básica, mas também espiritualmente, através da cura dela. Essa é a fé. Se você quer uma visita, nós do Unisocial, da Igreja Universal, também podemos visitar a sua casa. Deus abençoe.